seu dinheiro. Quanto vale a liberdade? Pra vocês ela tem um preço. Quanto vale a confiança? Eu quero esperar. Não acredito no seu dinheiro. Estamos no fundo do Teatro Lira Paulistana, onde duas bandas punk estão se apresentando. A gente está aqui com Cólera. Ô Edson, o que é ser punk em 1985? Ser punk é ser